uma roda muito rápida. Não estás enjoado? Não, é muito porreiro. Estou com muito calor e talvez não tenho frio. Feira das colheitas é sinónimo de quê? Alegria, festa, uma semana espetacular. Qual é a melhor parte da feira das colheitas? Convívio, sem dúvida. Mas eu acho que é fora de horas. A música à noite é algo de... é muito bom para os jovens. E dentro de horas o que é que se faz? Nada. Para os jovens nada, mas é muito bom conhecer o artesanato, a cultura e principalmente a gastronomia da Arouca.